E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais um vídeo. E, manos, no vídeo de hoje a gente vai jogar com a única sniper silenciada que tem nesse jogo. Que é essa sniper aqui, essa... Oh, cacete. Essa sniper deliciosa aqui, né? Que você tem que dar uns 35 tiros pra matar um cara. Então, provavelmente vai dar merda isso aqui. Mas... Nossa, meu Deus! Que lixo que eu tô, cara! Nossa, e tem essa bosta desse estabilizador que eu tô pra dar um tiro nessa merda, mano. Meu Deus do céu, cara. O estabilizador acho que tá na guerra, fi, segurando a metralhadora. Aí, ó. Não, você pode parar, você pode sossegar, ué. Não tá acontecendo nada, só tô morrendo aqui, ó. Ó. Você não vai matar os caras de jeito. Você não vai. Eu vou matar os caras. Você tá me atrapalhando. Vixe Maria, velho. O cara botou o beacon aqui. Vai spawnar todo mundo aqui agora. Ô, oh, delícia! 0/4, porra! Até agora eu só tô silencioso. Mortal eu não matei ninguém, não. Nossa, eu tenho um ódio desse negócio, cara. Dessa bosta, dessa porta, que você vê o cara lá longe e você não consegue fazer nada. Aí, eu vou rushar aqui, eu vou morrer com certeza, velho. Quer ver? Aê, porra! Meu Deus. Não, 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 não. Dá essa KN aqui do chão. Pelo menos tem silenciador também, ó. Silenciador aqui, viado. Vem na porrada, carai. Você não é o bichão? Não é o Chuck Norris? Nossa, mano. Meu Deus do céu. Eu não matei ninguém com a sniper ainda. Aê, ó. Aê, ó. Mano. Eu tenho certeza que vai nascer um cara aqui. Não! Ó. Deu uma recuperadinha de leves aí. Recuperadinha de leves. Tô quanto? 5/5, pô. 5/5. O lance agora é matar mais de sniper, velho. Porque eu matei com outras armas aí. Ah, que delícia, cara. Nossa, joga muito, porra. Pombito, velho. Tal do pombito, fi. Que isso? Nossa, cara. Meu Deus do céu. Vou soltar um negócio aqui, ó. Pra spawnar todo mundo. Aê, ó, porra, joga demais, pombito. Você é o cara, viado. Mano, vai dar muita merda, velho. Eu vou dar a volta aqui, cara. Tá dando, não. Aê, ó. Aqui tem que ser no chill, ó. Sai! Seu vagabundo! Nossa, mano! Ah, não! Nossa senhora! O cara tava com um de vida, mano. Um de vida, mano. Aê, porra! Que delícia, cara! Nossa, como eu adoro especialista, velho. Mano. Meu Deus, pra que que eu... Nossa. Pra que que os caras continuam com esses negócios de noob, velho? Especialista é coisa de noob. Noob, isso aqui é pra ajudar quem não sabe jogar, mano. O cara não tem capacidade de matar com a arma, ele precisa de uns pauzinho que bate no chão e explode tudo, cara. Meu Deus. Nossa senhora, o cara parado pra mim, velho. O cara estava parado. Ó, o outro soltou um arame bem na porta. Meu Deus. Nossa. Pô, minha mira tá ruim. Nossa, minha mira tá ruim, velho. Primeira partida do dia. 9/12. Vai, galera. Vai, galera! Essa bosta aqui só dá hitmark, mano. Tem mais 5 balas aqui no pente. Não tem o que fazer. Nossa, esses caras aqui marcando spawn, velho. Vai se ferrar, mano. Na moral. Olha lá, o cuzão. Vem. Vem, seu bostinha. Vou soltar meu negócio aqui, ó. Vai nascer todo mundo aqui. É, né, seu... Seu merda! Pobito!
Meu Deus do céu, cara. 9/13. Mano, é. Nossa, que ótima ideia essa desse vídeo. Nossa, que ideia maravilhosa, cara. Vai, é. Ia dar muito certo mesmo. Jogar com a porra do sniper silenciada, mano. A porra da sniper que já não mata normalmente. Vou tacar um silenciador nela. Muito boa ideia, cara. Eu sou um gênio. Meu Deus do céu, cara. Vou até pegar uma LMG do chão aqui, ó. Vai ter cara atrás de ser, teammate. Opa. Aê! Palmas! Palmas, porra! Melhor Black Ops. Melhor Black Ops de todos, cara. Até os cachorros começaram a latir aqui do lado. Deve estar achando que tem alguém morrendo. Nossa, cara, olha isso. Meu Deus, é muito coisa de retardado. Olha a bala no peito que eu dei nesse cara, velho. Calma. Eu tô... Nossa, eu tô 5 kills negativo, mano. Meu Deus do céu, cara. Ah, já fudeu, já fudeu. Fudeu nada. Isso! Vou usar meu revolvão aqui, viado, ó. Cansei também. Cansei, pode vir. Ah, não. Os caras tão me vendo, velho. Nossa, ferrou. Mano, ferrou. Nosso revólver vai acabar, velho. Vem, seus trouxa. Por que que essa porta tá aberta? Por que que a porta tá aberta, mano? Caralho, velho. Esse cara não me viu, mano. Deu uma porradinha nele, velho. Beleza. Vou botar uma inserção tática aqui. Aê, pô. Delícia, cara. Vem. Não é... Nossa, os caras destroem tudo aqui, mano. Olha, já destruíram tudo. Meu Vant. Esse cara spawnou aqui? Esse cara spawnou aqui? What the hell, mano? Ó, ó o cara aqui, gente. Aê, porra. Vai, teammate! Isso! Bora. Bora, meu... Nossa, mano. Ah, mas que ideia de jirico, né, velho? Que ideia de jirico. Meu Deus, vou jogar com a sniper. Vou jogar com a sniper silenciada. Vai ser muito da hora. Nossa, vai dar muito certo, velho. Eu vou ser silencioso, mas mortal. Nossa, cara. Silencioso, mas mortal. Nossa senhora, mano. Na moral... Na moral. Ah! Ah, eu tenho demência, né, mano? Pô, os caras de costa, cara. Os caras de costa pra mim, mano. Meu Deus do céu. Olha, olha. Ah! Balinha, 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 balinha. Não, essa foi balinha. Cadê? Ô, você pode fazer o favor de morrer? Não faço a menor ideia de onde aquele cara tá. Vou ficar tranquilo aqui mesmo. Ô. Vai ter um... Opa, vem, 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 vem. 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 Oh, vem não, vem não, vem não, vem não, vem não. Oh, caramba, viu, véi? 2/2, 2/2. Tá um cocô, né, mas fazer o quê? Eu vou subir aqui de novo. Ai, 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 ai. Ah! Já sei, velho. Já sei. Eu acho que esse cara pegou minha sniper, não, né? Acho que não. Nossa, mano. Na moral, os caras fecharam nós aqui. Aí, ó. Nossa, eu errei o cara de costa, velho. A velha maldição do cara de costa. Ó o outro aqui do meu lado, eu não vi. Nossa, mano, que partida deliciosa, cara. Meu Deus, como eu amo esse jogo, cara. Nossa senhora. Toma, seu Zé Bochinha. Vem. Ó o... Ah, aê, porra. Oh, que é melhor que um hitmark? Dois.
seguido. Ai, cara, não é possível. Esse jogo tá de zoeira com a minha cara. Eu vou morrer pra esse cara aqui. Oh, delícia. Vai, teammate, é nóis. Cadê? Tinha um cara lá embaixo, ó. Vai ter um cara aqui. Nossa, que... Ai! Ai, cara. Ai, tá muito legal. Que vídeo bom. Eu tô o dobro negativo. Eu tô 3/6, cara. Nossa, como eu amo esse sniper, cara. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou subir nessa porra dessa pedra aqui e vou ficar lá em cima. Se eu conseguir viver, né? Vamos ver. Ó, tô vivo. Pronto. Daqui eu não saio mais. Não! Mano, que demônio, velho. Olha isso. Vem, vem, vem. Me pega. Isso. Me dá aqui uma bolinha. Ah, não, cara. Nossa senhora. Mano, por que que não fazem uma sniper boa, velho? Meu Deus do céu. Por que que os caras cagam nas sniper desse tanto? Oh, na moral, os sniper desse jogo aqui, velho. Nossa senhora. Já tá... É porque já tá facinho jogar de sniper, né? Nossa. Tão fácil jogar de sniper nesse jogo. Vamos fazer elas um cocô. Pros caras que jogam de sniper. Pra ter um... Pra balancear, né? Porque tá muito fácil essa porra. Isso, taca mais especialista em mim. Taca mais que tá pouco. Que isso? Nossa, o cara não tá lagado não, velho. Imagina. Ainda me matou com a minha sniper. O cara me matou com a minha sniper, velho. Meu Deus do céu. Mano, isso é, vai ser vídeo de rage isso aqui. Não vai ter jeito, não. Eu espero que vocês estejam gostando aí do... Do rage fudido que tá rolando. Mata o cara aí, teammate. Teammate, salva nós! Vou ter que apelar pra pistolinha aqui, não vai ter jeito, não. Vem aqui, vem aqui. Ô, demônio, cara. Nossa, o cara me zoou, velho. Esse cara me zoou, velho. Vai tomar no cu. Ah! Ah! Eu tô 5/11, mano. 5/11. Parabéns, Treyarch. Parabéns. Cara, que delícia de jogo. Nossa senhora, muito bom, velho. Ai, carai. Ai, carai. Nem pra eu ter a porra do especialista pra atacar o especialista nos malucos ali, velho. Vou começar a jogar assim, ó. Vou começar a jogar hardão, ó. Eu não vou nem tirar a mira mais, ó. Vou dar assim, ó. Preparado, viado, ó. Ó. Já fica assim, ó. Ai, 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 viu, velho? Aí tem cara ali em cima, não sei. Mano, eu fico imaginando, velho. Cara, se eu não consigo jogar com esse sniper, imagina quem não sabe jogar de sniper. Mano, deve ser um inferno, em forma de arma, velho. Na moral, meu Deus, é muito ruim, cara. É muito, muito ruim. Não, não tem... Nossa, meu Deus, cara. Ai, meu Deus, que delícia de partida, cara. Nossa, que delícia, cara. Podia juntar uns 5 caras só pra eu dar os espetinhos no chão, já que vocês curtem tantos... Mais um especialista em mim? Nossa, tá pouquinho, cara. Foi só 5. Opa, mais um especialista. Ou mais um hitmarkzinho aí. Ó, os caras ali, velho! O time inteiro, mano! Ah, não, eu não acredito nisso. O time inteiro tava ali, velho. Olha, mais um hitmark, pô. Tão pouco hitmark eu dei. Metade da minha skill, que era pra ter sido kill, foi hitmark só.
Gente, eu não recomendo essa classe, tá? Quem quiser ver uma classe pra você não jogar com ela, ó. Não joga com essa classe! É muito ruim, cara! É horrível! É horrível! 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 Provavelmente eu nunca mais vou jogar com isso aqui. Provavelmente. Se você gostou desse rage aí, desse vídeo, dá um like, por favor. Por favor, me ajuda pelo menos nisso. E é nóis, mano. Valeu, falou e fui.